E a pessoa que não tem dinheiro que nem eu? Porra, viado, eu gasto metade do meu do C, viado. Eu não vou ter dinheiro pra próxima temporada, não. Tem que conseguir esse aqui. BRT abriu live. Deixa eu ver aqui, tem copiado Ah, a vai descrição sair uma aqui. missão hoje às. Daqui. Ah, às 9 horas da noite vai sair outra missão. A Ah, sim. diária. Eu sempre tô Ah, tá. fazendo. Ah, eu tô level 26 essa temporada. No caso, eu peguei 18 leves por uma semana. Aí, ó. 18. Vamos jogar, vai. 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Vamos jogar, vai. 10, 11, 12, Vou usar 13, as paradas aqui da 14, live. 15. Eu vou conseguir na próxima temporada, na próxima semana, no caso, eu consegui até o level 38. Aí vai ficar mais uns 7 dias, eu Cara, acho, eu tô tipo. triste. Vai ficar uns 3 Tô dias pelo triste. menos com missão diária. Eu quero jogar, vamos jogar. Eu vou Aí eu compartilhar aqui a live aqui. vou. Cada semana eu tô conseguindo 15 e 15 level. E aí? E aí? Tinha um cara aí. É. E aí, firmeza? Tá porra, mano. Tá Firmeza, bem mais mano. grave que a minha. Caralho. Firmeza, mano. Firmeza. Boa de Firmeza. nome, né, parça? Ah, e aí, qual caraca. foi? É nóis, André, não Ela pode é, iniciar. nóis. Pega, pega. E aí, qual mapa que vocês vão querer? Era gel, Vixe. porra. Ah, oxi. Era gel, pô. Aí, mano, aí, mano, aí, mano. Tu Eita, pô. gosta de jogar safe, Eu? velho? É, a gente tá jogando safe pra pegar o conquistador, velho. Pode ser, tio. Tranquilo. Beleza, beleza. É porque Caralho. tem uns caras que não gostam e tá jogando solo S-Squad, tá ligado? Ó, vou dar gol, Ó, eu velho. tô compartilhando aqui a live aqui, mano. Tá, vou esperar tu. Não, pode ir no Tu show aí. compartilhar. Pode ir no show aí. Beleza. Arroche. Aí, Arroche. o. Como é que eu posso te chamar, o. P9. P9? Beleza. Aí, já divulga pra ele, Berro. Oi. Tá fora. A musiquinha é muito adulta. O tamanho da minha pica deixou a novinha louca. Eu tenho um pau do tamanho de um Mudança prédio de tempo é mesmo. horrível, né, não, mano? É Ah, Ai, bosta, porra, daqui tá frio, viado. tem hora que Ah, tá não, quente. que bosta. Mas é no. Esse É é o do um jogo, né, mano? animal, né? É no jogo ou na vida real? No Pera aí. jogo, pô. No É um jogo? Ah, animal, tá. né? Que animal, velho. Eu achando que tava falando da vida real. Eu Mas tô aqui na tá vida tipo. real, tá falando com vocês. Ah, beleza. Só se eu tô num Mas sonho, aqui velho. tá tipo assim, tá tipo. Tá frio, tá quente, fica mudando de clima. Uma hora Porque neva, aí, tem BR. uma hora. Ô, Uma hora faz BR. sol. É? O que é isso? Ô, BR. O Adel falou Uma hora que tá caindo sol. senão eu tô transando com ele, É o quê? hein? Nada. Ô, P4, tu tá em. Tu tá usando qual pra BG? P9. Eu? É. Por que que você falou P4? Você viu o cara ali, né, mano? Ah, não, P9. viado. É porque é igual. P4 tá onde? Tinha um No. cara do avião ali, ó. P4. Aí eu pensei que era ele. Vai pra onde aí, mano? Mas. O bagulho tá bem centralizado, acho que vai bastante gente pra Saverne também. Marquei lá, mas. Convida aí pra seguir o Sebo. Acho que vai dar treta ali, hein? É só colocar em seguir e clicar no Já, do lado do nome dele. já mandei. Não, o meu aqui não parece pra mim, mano. Eu tampei ele, tá ligado? Ah, tá ligado. O meu também tava assim, tava no bagulho de cancelar, eu acho que pular, não sei. Pô, tá aqui com o Ô, Fred, agora pega BR. um carro pra chegar lá. Ah. O Adelmo falou que sonhou contigo, hein? Ixi, Eu? Não disse rapaz. nada disso não, filho. E tá Vai moscando? lá, falem. Beleza, mano? Tranquilo? Tá me estranhando, né? Aí ele falou assim, Ixi. aí ele disse assim, ó. Mentira, não. Tudo que Não, ele disse é não. mentira.
Tudo que eu disse é mentira. Não, viado, não. Eu não acredito, não acredito. Falando de... Eu tenho esposa, pô. Eu não acredito, tudo que eu disse é mentira. Para aqui, tranquilo, mano. Salve, salve. Tá, mandando. Vou ficar mentindo aí, eu tô vergonha na cara. Você tá fazendo live aonde no Facebook, tio? As usual. Vai tá fazendo aqui no YouTube. Passa na anime no YouTube. Você vai pra anime ou BRT depois? Ele tem 10k de inscritos, só que aparece só um na live. Até parece. 10k. Só aparece 10k, tava bom, velho. Só aparece não, um aí. Passa aí pra mim, mano. Beleza, mano. É só pôr lá, pô. Faz assim, XBRTX. XBRTX, igual na Animo. Segue lá na Animo e no YouTube, pô. Animo, tô patrocinado. Vou mandar, velho. 10. Diamante. É, foi 500... Não, foi 5 mil... Não, foi 500 e pouco mil, um carro foi. Ali, ó. Olha o cara ali, viado, atrás ali, ó. É que eu utilizo o meu poder da mente? Não. Eu vou pegar a arma do boot aqui. O capa do boot é dourado, velho. Mas... Tem. Ah, não, é o BR. É o nosso time. O BR, né? Com esse carrinho dele. Ah, meu chapéu. Ui, olha aí, olha aí. Tá combinando a BR. Ah? Olha aí. O meu é boi, né? E aí, galera, bora aí, me leva no carrinho, né? Me leva no carrinho, que eu tenho que fazer um negócio ali rapidão, peraí. Ih. Puta, mano, dá. Bora lá pra onde tá marcado, pô. O tamanho da minha pica. Aí, galera, já vai deixando o seu like, meu parceiro. Pode ajudar o BRT aí, ó. Vamos comprar o pão de cada dia. Nem pão. Beleza, pô. Daqueles que nem é chocolate, vem pedra dentro. Eu vendi a réia. Ó, já achei o óculos aqui. Opa, já achei minha arma já. Vector? Não. Use AK. É isso, tô de Vector, mano. Opa, fecha a porta. Eu estou combinando, estou na moda. Sou tudo dourado. Eu também tô. Eu tava com uma boina. Boina verde. Aquela bolha ali é lendária. Opa, desce habilidade. Ah, é. Tipo, velocidade, tá ligado? Do Victor dá, só que é SMG. Ah, o Victor é o boneco, eu tô falando da roupa. Não, mas roupa não. Ficou uma bosta. Ainda bem que tu é desenvolvedor. De skin. Do quê? De arma, tipo da habilidade. Elas dão, só que é feito de abate, esse negócio. Voltei. Não, tô falando habilidade tipo de velocidade de disparo, recarregar. Como o do Victor, só que em arma, em skin. Ia ficar muito. Tipo, esteja estourado, tá ligado? Não, ia ser basicamente idêntico ao Fortnite, pô. Não, mas no Fortnite as skins dele. Historinha. Eles fazem como toda assim? A temporada agora, estão fazendo tipo uma mini historinha. Ah, tipo a do pirata, né? Sim. Eu achei legal, tá ligado? Mas só que... Ainda bem que eles não estão forçando, porque tipo... As histórias Fortnite, quando eu acompanhava... Toda a história de meteoro, tudo mudava no mapa. No pub não, isso que é bom. Do robô... Mas só que aí o pub... Eles colocaram aquele barco lá, viado. E alguns aviões, porque vai vir o evento do avião lá. É isso que mais da hora o Leo Max pegou, hein? Tá, bem gastou a pois grana. Pois é, pô. Gastou. É o quê? Acho que o Will não tem não, né? O que vocês mandou pra mim lá, o canal de Daninho. Não sei. Tinha alguém que tem, mas esqueci que é. Ah, tem um amigo nosso. Lavipex. Ele patrocina nós com sala personalizada, né? Ele tem essa roupa. Não, o campeonato é o chileno, pô. Então, ele é só patrocinador de... Pô, tá louco? O boot. Meu jogo tá bugado. É, eu tenho que ter pra matar. Vou matar o boot, então. Ô, louco, o boot trouxe logo um M4 pra mim, eu não creio nisso, não. É, eu acho que M4 aqui também. Se tiver sobrando uma aí, vocês marcam aí, mano. Beleza. Aqui, ó, tem um aqui. Só que tá dentro do loot, não tem como marcar. Marca o nosso, tá, mano?
as smoke aqui. 22. O tamanho da minha pica deixou a novinha louca. Aqui, ó. Só dois, né? É. Enfio o pau pelo gol e sai pela boca. Caramba, isso, mano. Aí, velho, eu tava vendo um filme Todo Mundo em Pânico, viado. Caralho, só pra rir. Todo Mundo em Pânico é da hora, viado. Ai, caralho, velho. O cara, tipo. É uma série muito bosta, tá ligado? Mas só que. Não é uma série, é um filme, basicamente. Não é série, não, é um filme. Sim, mas é. Eles fizeram meio que uma série de filme. Três filmes. É, tem aí... quatro, se eu não me engano, tem quatro filmes. É, algo assim, mas na Netflix eu só vi três. Vocês já viram aquele, como é que é o nome? Aquele filme do, tipo, Atividade Paranormal, só que zoeira? Inatividade. É, Inatividade Paranormal. Já vi. É o mesmo cara que faz o Todo Mundo em Pânico. Muito bom, velho. Único cara ainda que salva. E aquela parte que o... E aquela parte que o fantasma come a bunda do maluco. Cara, eu cuspi minha tela. Ó, vamos ali. Ó, pega esse carro aqui, ó, esse verde que vocês dois aí. Era sim. Então, o nome de Kong Texu. Vocês estão atirando aí? Automática? São, eles estão atirando os boots ali. Ou tem M4 aqui, ó, pra quem quiser aqui. Ah, eu quero, hein. Então vai pegar aqui, meu querido. Fala! Pois, tranquilo, mano. Pois mudou o nick. Eu não me arrisco nessa bomba, não, hein, viado. Só play agora? Isso, hein. Eu vou ali dar uma luteada ali, mano. Olha lá. Tô sentindo que vai cair uma. Eu vou ficar dentro da casinha, né? Porque eu não confio muito nesse negócio, não. Também não. Lembra quando o pirata falou? Ah, doado. Quem morrer pra safe é pra zona é viado. Foi ele. Só morreu. Falou, morreu. Ai, caralho, velho. O cara se entregando aí. Pena que o pirata parou de jogar, velho. Foi porque era gente boa. Foi que tu matou o bot aqui. Aqui, ó. Enemies ahead! Cara, teve nego aqui, hein? Matei três. Na onde que eu tô aqui, teve nego, hein? Lutearam aqui, mano. Bora, bem. Beleza, bora lá. Ih, já tô aqui padão, viado. Só não tem munição, né? Mas pega aqui. Bom. Nossa, tá passando a música coreana, viado. Porra, é essa? Tira. Não, porra, não é música coreana, é que... Ó, viu? Luciano Mucho. Meu nick é no novo canal que futuramente vai vir. Ah, beleza. Vou diminuir essa mira aqui pra 3. Bora pra safe, não quero tretar pra safe, não. Eu também não. Da última vez a gente morreu pra... Tem corre aí. Tem uma parada aqui mesmo. Tá fechando a porta. É o cara que tá de carro. Bora vazar, vendo. A gente sempre tá morrendo pra safe nessa porra. Nem adianta. Ah, sempre não, que nós estamos ganhando a maioria das partidas. Sempre sim. Nas outras duas vai ganhar mais. Qual foi o dia que a gente ganhou 10... 10 num dia mesmo? Caralho. Foi ontem. Não, eu ganhei 7. Foi ontem ou ontem? Aí nós ganhamos 4 seguidas. 4 seguidas ainda. Eu ganhei só 7. Deve ter ganhado 10. Ah, foi o Adelmo. Acho que ganhamos uma e eu ganhei solo. Acho que não lembro. Não achei óculos não nessa porra. Também não. Vou ter que botar meu brilho no máximo de novo, viado. Já coloquei já. Aí, vamos tomar um pouquinho de dano pra safe, só pra ganhar mais pontos. Não sai não. Começou. Não, mas a gente não vai tomar dano pra segunda safe, porra. Não, bora. Vamos pegar dano, vamos pegar ponto matando os caras, bobão. É, mas a safe já não... uns 4 bots, já pontou já, pô. Eu matei um. Eu não matei nenhum. Aí, o Adão pegou todos os bots aí, velho. Os bots estavam seguindo 6 aí, mano. Tá vendo? Não, eu só matei um ainda. É, tu é outro, aí eles... Ô, Shazam! Os bots, viado. E aí, mano, como é que você tá, velho? Foi mal aí, velho. Agora que fui ver teu chat aqui. Ih, começou a ficar de noite, Healy. Caralho, que sequência, hein? Que sequência. Os três tomando já certinho. Já vou ativar meu aqui, velho. Ah, não tá dá. Tudo verdinho. Aí, ó. É. Ele vai ativar sozinho, ó. Não, eu já ativei aqui.
A ponte, pô. Ah, vai. Adão, e o louco aí, velho? É o P9. Tô tentando gravar nome. P9. Ah, P9 já. Já P9, rolou. P9. P9. Aí fica da hora também, P9. Nine? Caralho, ficou top, P9. Aí sim, É porque é uma anjo dos inglês. dá até um nome pro canal, velho. P9. Caralho, o cara já olha assim, Nine? porra. Vai É, ser aí problema. os caras começam a chamar P9. Penisline. Gostei, velho. Nine pay. P9? P9 na verdade, né? Seria. É que nem o Pinada. turista. Turista ou. Autorista, a bicho Mano. vacilou no nick, velho. Meu Deus, é um animal, velho. Colocou Era pra ser turista turista, aí ele com. colocou Nossa. acentinho pra ficar bonito, mas ficou turista. Que bosta, mano. Será que ele se arrependeu? Não, na verdade fica turista, né? Mas os caras querem zoar o cara. Ficou da hora, pô. Turista. Turista. Não. Ficou exótico. Aí o narrador. Aí Como é que nós andamos de ele carro? vai pra um campo, né? Ô, Meu. filho da puta. É Blade Morri de Blade. cenário. Eita, Meu porque nome tá de antes era noite, Lo. tá de noite. Antes desse nick era Los Brisados, mano. Aí, não, mas Penai ficou melhor. Penai. Ô, Vinícius, tudo isso não tá assistindo não, filho? Bora Mas eu vou ficar apagar, ligando a TV tica? toda hora pra tu. Caralho, Bora boss. aqui? P9 também é da hora, mano. P9. No português. Penai? P9? Mas P9 é da hora. P9. Pena? Eu ouvi Pena pena? 9. Pena demais. Caraca, tá muito escuro, velho. Tá engraçadão, né? Ó, 3x aqui. Uma coisa leva a outra. Você acha 5 Marca aí subir pra mim a o. 3x. Beleza, tá comigo aqui. Te dropa aí. Eu tô de 6x. Tem um red dot aqui. Ai, desculpa. Com M4 eu não tenho Eu vou munição. jogar. Vou marcar VSS. 3. O silenciador de fuzil. Tá aqui, P9. P9. Dá um quase 9? gozo pro Valeu, silenciador aí. mano. Boa. Claro, pô. Cadê M24 agora, hein? Mano, a Cadê, primeira cadê? morte do primeiro filme lá é muito bom, viado. A Oh, e o do. da mulher que morre em cima Caralho. do carro? Quase ter tricote. Então, pô! Aí Xara o cara M24? ele vai dar uma facada nele. Não. E. Pegando silicone. Beleza. Aí ela vai correr pro carro do pai e a mãe E o dela cara tá fica. fazendo um Pai, desde boquete nele. aquela época não saiu mais um filme que preste, Não hein, tô esperando nada, não, Tá cara. todo mundo com kit aí, mano? Eu tô bem. Valeu, valeu. Também. Achei uns 4 kits, mano. Cara, eu tô Se quiser dar um aí com. pra mim, velho? Tô com Eu 5 tô com kits aqui. dois. Vendo da Aqui, ó. bunda aí. Chega aí, eu vou marcar. Ó, um pizinho aí, ó. Cadê mais chato? Eu tô com o bag 3 e capa 3. Foi mal, vou parar de falar pena aí. Hã? Ah, tá, foi mal. É que eu aprendo rápido. É. Aprende, né? Beleza. Eu vou ver esse sortinho aqui porque o bagulho é louco. Não, você falou que esse bagulho era feio. Esse aqui não. Falou sim, você falou que tem ele e falou que é feio. Não, eu não tenho isso daqui. Tem sim. É o vermelhinho com sem luva. Vermelhinho e branco? É. Mas pra terceira bonita. Pra terceira pessoa bonitinha. É, Ah, tô tá. mal não, velho. Espera fechar aqui, nós se Da hora. posiciona de novo. Foi. O que que foi? Ixi, ele pode desligar, que eu vou desligar, que eu tô jogando. Manda ele ligar pra você. Punho molecular aqui, viado. O quê? Bug angular? Entendi não, velho. Não, peraí. Isso, cara. Aqui, Fecha as ó. portas, viado. Não, pô, o punho aqui, ó, da I got M4. supplies. Polegar. Ok. Vocês preferem qual, mano? Eu Tempo prefiro o estendido, hein? vertical. Eu prefiro o vertical. Ele tem mais função que aquele ali. Mano, eu Esse tô carro ouvindo aqui era passo nosso? pra cá. Ah, eu Ó, tem tenho um carro punho. chegando, tem carro chegando. Carro, Desculpa. carro, carro, carro. Comigo. Eu não tô vendo, é muito mato. Volta pra casa. Adelmo, volta. Nossa, eu tô falando, tô botando, tô botando, tô botando. Azar, mano.
Vamos ficar marcando aqui, vamos pegar o carro. Volta, É volta. dois caras só, mano, nesse carro aí. É, se Bora nós, vazar, bora vazar. se vocês quiserem, nós bate lá, mano. Bora vazar. Não, bora vazar. Eles estão ali, ó. Se quiser, nós cutucamos a onda deles. Enemies ahead. Não, não Bora vou vazar que tiro, eles não. estão com mais visão de nós. Não adianta trocar, não. Pega o P9 ali, ó. Pode vir, P9. Ah, vamos pegar safe, não perder tempo. Entrei, não. Lá do outro lado. Pega esse morro aqui, ó. Que eu marquei aí, ó. Ah, tem sniper. Vai lá, pra lá, pra esquerda, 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 esquerda. Se vocês quiserem, a gente pode esperar eles, mano. Eles vão ter que vir mesmo. Ah, velho, pra Eles vão mexer dar a pegar um volta outro agora. morro ali. Ou nós pegamos o morro da frente. Mas morro é foda, pô. Sem sniper não O ruim que tá compensa. de noite, pô. O ruim que tá de Não tem noite. sniper, não tem nada. É, tá de noite, não tem sniper, não tem mira. Vou nós pegar um Eu safezinho lá tenho a mira. nas casinhas, segurar. Cara, que com certeza vai aparecer cara aí. Lá pra trás mesmo é Mas a certeza. bofela. Lá acho. É nine? Sempre acho melhorzinho essas beirinhas. Pela metade, hein? O que você tá saindo pra fora da safe? Só tô dando uma visualizada aqui, né? Tem cara perto. Eu tô online. Vai cair, vai. Só mais um pouquinho. Não. Tá cheio, mano. Tem gasosa Vai aqui. pegar nós aqui, pega nós aqui. Não, tem um carro aqui na frente. Foi você. Ah, tô Ah, pesando. tá, mano. É o. Nossa, vai Olha. começar a amanhecer agora. Caramba, ficou mais escuro ainda. Vai amanhecer agora. É engraçado quando Pô, atrapalhou o Ah, cara. beleza. Tem minha cá. Pegar. Cuidado, os parceiros dele, mano. Ah, óculos. Peraí, viado. Caralho, pegou tudo, viado. Deixa pra mim. Eu peguei só o óculos. Tô sem munição. Bora logo, bora logo. Ah, agora que tá amanhecendo, essa desgraça. Fica de olho que Isso é pode vir um bullying, cara aí, isso é pai. bullying. Tu pegou a SKS, foi? Pera aí que eu vou. Peguei. Aí. Deixa uma cair. Vai jogar essa Gráfico. 3x aqui, joguei a 3x fora. Jogou 6x. Pega aqui 8x aqui, ó. Opa! Aí tu falou minha língua. Cata. Chegamos. Ô, tem mira aí pra mim, mano? Eu tô sem. Ei, menino, tá na escola não? Ah, ele tava com dor de ouvido ontem. Aí foi jogar água em cima do ouvido. Tô dando tem um bocado ainda. Não. Tem não? Opa, tô ouvindo passo. Ah, não, é o. Alguém pegou Vamos, aí, mocar dentro de uma tinha um casa bocado aqui. ainda. Tem 59 só, mano, sobrando. Tô com você, tá. Ué, mas é O equipado? maluco tava aqui Não. sozinho, velho. Será? Não fica Vai no. pra cá, sobe. Vou invadir. Aonde ele? Tá na rua, na rua. Me deu boa. Aí, cara. Ele tá Finalizou. ali em cima. Nossa, dei vacilo, velho. Espera na escada. Nem fudendo, tá miadaço, miadaço. Rusca nele, rusca nele. Tá miadaço, mano. Lá em cima? É. Tá miadaço, anda logo. Ah, agora deixa. Aquilo primeiro. Mano, deixei ele muito miado. Ih, Caralho, mano. puta que pariu. Onde que eu tomei? Tá no Ele quartinho. tá em cima, Vaza ele aqui, tá em vaza. cima. Não sobe, não sobe, não sobe, não Ele tá em sobe. cima, ele Ah, tá em meu. cima. Ele tá em cima, ele tá no quartinho. Vai. Ah, Nossa, não cara. era esse dele. Ah, viado. Ele me finalizou. Que corno. Vacilei que Ô, na hora que eu mano, tem apontei um na cara. escada eu tomei, velho. Não caiu direto não, tem outro aí. Me ele demais. Não, tá lá embaixo lá, mano. Deixa eu ver. Só tem a arma no jogo, tio. A arma e a mochila. Meio vacilo. Acabei de ir lá embaixo, velho. Deixa só de X Pô, pra mim, pelo mano. amor de Só que eu apontei Deus. na escada e já me deu pré-fire, mano. SKS aí. Não, assisti, assisti. Ai, cara. Peraí. Tinha Tem outro no. cara? É pra ter. Ah, não, é minha. Que bosta, mano. Ô, ele preferiu atirar no Adamo do que em mim, velho. Arrombado. Você quer a 8 ou a 6, mano? Já pensou que A vai dar 8, a prejuízo 8. mesmo. Ainda consegui Aqui, ó, no travar ele chão. pra você conseguir atirar nele. Oi, a hora que eu tava tirando ele, não tava contando dano, velho. Ele Que tava merda, velho. largadão. Eu gastei um bench todo nele, o viado não morreu. Nossa, parece Ele tinha dado bala nele na escada também, velho. É, não entendi isso E ele aí não se também. healou não.
Eu não entendi. Mano, eu dei muita bala nele, velho. Não morria. Tem outro aí, esse tem outro. Que desanima. Tem não, mano. Obrigado. Esse aqui não caiu direto, não. É verdade. Ele ficou. Era Tem amigo essa. do outro lá que você derrubou. Com certeza vai estar escondido. Bora você, bora você, bora você. Provavelmente tá sem squad, só tá em duo. Dá uma olhadinha pras costas aí. O cara pode aparecer. E deu lag, deu lag. Por aqui. Oi, eu vou ali, Ai, meu mano. falei. Costa, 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 costa. Costa. Eu acho que tá Não, não, costa. não, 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 tá lá não, não, pra onde tá P9 na frente. lá. Tá pra perto do P9 lá. Depois do P9. Caralho. Ah, meu Deus. Ah, mano, como Da assim? onde? Não sei, não tô vendo. Ô, louco, da onde? Não, Smoke, vai, vai, vai pra Smoke. direita, vai pra direita. Ué, olha esse cara, velho. Tá estranho, tá estranho. Vem, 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 vem. Tu vai tomar no pé, pô. É isso? Não, vai pra esquerda, pô. Olha isso, mano! Caralho! Tu tá achando que é hacker essa porra, tio? Tá achando também, tá. Varou dos dois lados. Mano, eu tava atrás da vez, tá me atirando, mano. Só que ele foi pra esquerda onde ele tava atirando, porra. Aquela hora. Ô, pra direita. Olha lá, isso aqui da Tô casa, dando em lá. cima da casa lá. É porque eu não renderizo a moitinha pra ele, não. Tem um na tua esquerda ali, ó. Tá apontando pro seu. É não. Derrate não. Boa. Era dois me atirando, mano, não era um não. Como tu deitou ali, ali não renderizo as moitinhas, pô, aí tu se ferrou. O cara não cai não, tio? Troca de lugar, troca de lugar. É, tu vai ter que correr. Eu dei muito vacilo, velho. Nossa, eu morri muito. Nossa, mano. Aí, valeu, valeu. Ah, estão trocando lá. É agora pra te correr, velho. Ih, aí é tá bala. Tá desgraça, viado. Quantas vai no peito? 200? Ah, porra. Viu já, filho da puta. SKS, SKS. Deita, não, que essas árvores elas ficam afinas, né, quando o cara tá um pouco distante. Ah, já é, né? Dois. É aberto. Pô, como é que eles estão atirando tão rápido assim de car? Vou não, assistir, não, não é de cara não, pô, é mini 14. Eu vou assistir. Não. Mini 14, dois, mano. Ele matou ele de car, mano. Como ah, é? Tinha dois, não, pô. Pois é, tinha dois. Tinha um atirador. O cara de me acertou de mim e o de car acertou depois. É. Deixa eu ver se é da puta. Tá vendo lá, ó, quando ele olha pra longe lá, ó, não renderiza não as moitinhas, pô. Aí tu ficou deitado aí, por isso que esse tipo. E as árvores ficam meio finonas, pô. Aí não renderiza direito. Ó, vai tomar só uma. Olha, e os caras não são tão. Meu Deus, eles não são ruins pra caralho, mano. É porque a posição nossa ficou ruim ali. Bora pro lado. Ganhei 14 pontos. Já morreu, ó. Olha! Tá maluco. Até porque travou. Morreu. Esse mulher é eu, Del. Só tem 20 eu pegar aí. Deixa eu buscar. Cadê a magia? Alaba. Eu já joguei com o P9, porra. Já jogamos já, mano. Já, tá já, aqui, já. Já jogamos um squad, eu me lembro. Cadê a Dama? Opa, vamos pegar um TDM pra dar uma aquecida? Eu ainda aqueci, velho, tô todo enferrujado, que eu cheguei ali e dei um vacilo. Eu joguei 5 TDM já, Bertin. Ô, louco. Peguei nenhuma ainda não. Sabe o que, que não, é, mano? Aí, a gente cai aí, muito trocação. Safe, tá ligado? É, a gente cai bote muito aí, safe, PS6. Mano. Aí até trocar, mano. Mas só que se cair de primeiro e morrer também, eu tô perdendo quase 40 pontos. Ontem eu perdi 41 pontos, ontem. Temos que salvar o BRT.
Tava passando pro Coroa 2 já. Não, ele não, porra, já tô diamante. Daqui a pouco eu já tô pelo coroa. Sério? Já. Bati não, duas partidas eu tô diamante. Pra gente não morrer em gold. Fiquei um dia jogando com o BRT direto, tá ligado? E bolhou, fosse tem uma patinha. Cara. Fair. Calma, caramba. Tô surdo não, porra. Fala baixo. Ui. Nossa, praga aí ficar gritando. Olha aí. Acredito, Adamo. Acredito não, não começa não, vai. Nossa, não morre, velho. O jogo ele buga, velho. Às vezes ele volta. Vinícius, sai, rala, vai, mete o pé. Salve alguém e morreu. A próxima porrada vai ser ele voltar. Com isso aqui, afiado, ninguém me ajuda no meio. Tá todo mundo na base. Na base não, porra. Tô na direita aqui. É, também tem que ter a esquerda, sabia? Eu sei, mas tem que diminuir, porra. Tô na direita. É, tem que três aí. Eu perdi, tamo na direita. Como assim, tio? O cara me matou, feio. Eu acho que morreu, hein? Aí, ó. Melei o cara, só um tiro, vocês derrubaram ele. Caraca. Tá bem, bem. Tô usando a minha. Ah, mano, eu tinha dois capas nele. Errei todos os tiros, filha da puta. Ah, velho, adoro é isso, só me deu duas balas. Filho da puta. Caralho, F3 kill. Fiz 5. Olha isso! Caralho, tio. Caralho, feio. Morre não, filho da puta. Tá melhor. Desgraçado, não morre não, velho. Ó, WML Bert, no meio. Eu estou em 2 em 2. Aê, deu. É um desgraçado. Mano, tá inclinando. Olha isso! Inclina, teu corno. Olha isso, o cara matou atrás da parede. Qualquer bala vai. Uma bala. Pô, essa carta tá chata, hein, mano. Vou jogar de carta. Saia! Mentira que não pegou. Cadê? Mano, eu só fiz 5 kills. Tá bom, eu fiz 4. Eu fiz 6. Eu dou esse fim, tá merda. Encerraram daqui, não mandei o CP da lá? Vai! Senta na tua cama. Tá puxando a mina pro chão. Partida normal? TDM? O que você é? Ah, ele abaixou o bagulho aqui. O CDM que é o outro. Vocês querem TDM? Vamos clássico? Clássico? Já aqueceu já? É, pô, clássico. Ave Maria. Não aqueceu não? Aqueci porra nenhuma ali, velho. Tá escutando? Tô escutando. Tá não, você sabe, bagulho aí, clássico, pode ir. Oh! Tô escutando. Oh! Ele eu tô ouvindo. Vai lá, Vivo Lixo, beleza, mano? Aí.
Já cresceu já? Fala, Paulo. É o viado. Adão? Adão. Opa. Do José. Não tá ouvindo? Não, meu rolo tava no último. Não sei porquê. Um clássico, pô. Fica aí. Esse negócio aí, essa boitelagem, mano. Não aguento. Que isso aí, Adão? Que isso aí de boitelagem? Não sei nada, hein? Erangel, essa é a pessoa squad. Vai dar gol? Pode. Ei, ô, tu aí, eu vou te meter o cascudo. Vem pra cá, vem. Mais macarrão. Quer ir pra novo, mano? Aí pega o carro, tio. Se vocês quiserem cair também na bagunça, mas cara, não tem problema. Ah, bagunça não. Ó, dá pra pegar o carro aqui e mil tá power então, mano. E ele arrocha. Então vamos arrochar então. Vai pra lá, vai. Ó. Quer lugar aí? Pronto, vou, tô indo. Cara, ficar me preocupando com o safe mais nada, sabe? Que? Bem louco esse avião, hein? Nossa, que top! Convido o P9, eu convido o P9. Olha isso aqui! Ô, BRT! Cadê? Colando, vamos ver o que esse adapto tá falando. Olha esse avião, viado, que louco! Tu foi ver isso agora? É o avião da nova... da... não. Mas não tem isso no RP? Mas não tem isso no RP. Deve ter na caixa, sei lá. Ó, tem dois no NW aqui, ó, em cima de nós. Tem mais um solo. Em cima de nós só tem. Tô vendo um... O solo não tem medo, hein? Não, eles estão todos solo, viado. Tem um só... dois solo. É, carro ou deve estar caindo separado. Vai reta a pista, mano. Vai reta a pista. Tá caindo fora. Tem um carro aqui, ó. Tem um carro aqui, ó. Posso aqui não, gente? Vai? Comprou outro aqui não? Não é carro ali, não. Nossa, mano. Vamos tirar aqui agora. Vamos tirar aqui e pegar um carro. Ó, cada... ó, essas quatro casas... uma é a minha. Ó, a segunda aqui, a rosinha é minha. A rosinha aqui é minha. Essa daqui é minha. Enemies ahead! Uma casa pra cada aí, dá hora. Use. Passo. Passo. Panela aqui, ó. No player. Ele pistolinha, viado, de 12. De uso. Leonardo, por que bullying se você tá comendo uma cenoura inteira? Leoncho? Ou Leonax? Leonx. Leonax. Irmão do Leonax. Olha o cara aqui, viado. Tava lutando aqui, ó. Tava lutando na casa aí, ó. É bot, pô. Não era bot não, viado. Caiu 3 que aqui perto de nós, ó. Aqui, ó, como é que essa casa tá aberta? Como é que essa casa tá aberta? Tem um vindo de bug aí. Tem um vindo de bug. Tô vendo. Ah, pegou uns carros. Mas não tem nada, viado. Tá com P9 lá. P9? Deixa ele vir pra ele, senão vai tomar, mano. Passou direto? Ó, tá tentando atropelar ele, mano. Tá tentando atropelar ele. Ó. GG! Tira nele, mete bala. Tira os dois. Ele não volta mais não. Mas nem fudendo que ele volta. Se bobear ele volta. Furou o pneu dele, ele tá lá em cima, mano.
Ah, tinha uma moto aqui, velho. Aí pega um bug, pega um bug aí, a moto, bora lá, tô armado aqui. Ele correu. Eles estão em squad? Ele parou lá em cima ali que ele tá. Tá lá perto do bug, ó. Por um cara só. Morre aí, seu lixo. Quer virar Zé Carrinho? Ou o Jorge DP. Faz o seguinte, mano. Tem uma moto ali, ó. Vou pegar aqui. Vamos lá pra lá, pra lá lutear lá na de comer aqui, mano. Cadê a moto? Ah, não, a moto. Vale. Aí, tenta achar um carro aí na frente aí. Ave Maria, como é que... Não acharam o carro, não? Não, não, só a moto, que eu acho que deve ter um carro aqui pra trás aqui. Tem um respaldo, tem um carro aqui, ó. Vocês estão sem veículo ali? Tá. Venda. Peraí. Nossa, agora eu tava falando aqui meia hora, viado. Tá mutado. Vai pra mutar power lá, vamos lá, tem loot. É agora. Ai, caralho. Não. Só porque eu ia dar um mortal, velho. Ai. Eita porra! Passou por cima de nós. Caralho! Vamos lá, imita power, vamos lá. Não é aqui não? Ah, mas imita power, bora lá então. Ah, mas não vai ficar aqui não? Não, se quiser lutear aí, pode lutear, mano. Não, vamos pra aí. É só que pegando aqui a arma aqui, que eu acho que vai ter cara aí, mano. Esse cara gosta de pegar carro e ficar safe, hein. Uma garagem aí, mano. Pensei que vocês iam ficar aí. Não, só se armando aqui que... O problema é que não vai dar nem tirar direito, mano. A gente só vai lutear um pouco isso aí. Achei M16 aqui, mas não vou usar não porque eu tô de... M4 aqui. Tem uma DP aqui também, mano. Scarelli. Caralho, tô com... Tô foda, velho. Eu... não... Deixa... Tô com uma trocação aqui. Eu que não fico perto de tudo na trocação. Caralho, desde ontem à noite só... Esse cara sou eu. É mesmo? Valeu, eu acho que aqui tá loteado, mano. Eu tô passando pelos contornos, não tem nada. Valeu, acho que pela apoio moral. É, mas que eu tô aqui não tá não, tô cheio de coisa. Tô M4 aqui em cima aqui, ó. Eu quero. I got supplies. Tá a segunda safe ou a primeira, velho? Eu não vi. Primeira ainda, mano. Capa 3. Quero também.
Pezinha. Tem tanta casa aqui que eu não sei qual eu lutei, qual eu não lutei. M16. É caro? Vou capar 3 aqui com o boot aqui, ó. Mais rapidão, né? Esse cara sou eu. Cadê o boot que tu matou? Mata aqui. Capa 3, carele, mais. Vou papar um pouquinho de gás aqui, mas vou ganhar ponto. Também. Vou ali pegar a moto. E a gente. Quê? Ó o colono aí, ó. Já. Minha mira 8. Fala, José. Beleza, mano? Salve, salve. Aí tem que passar mó tempo calado aí quando alguém manda salve, ah, manda pô, do, salve na live. Do YouTube bugou, velho. Na hora que eu carreguei aqui o YouTube apareceu a mensagem. Não tinha visto ninguém comentando. Ó. Tem que achei aqui agora. M16. Vou jogar de ump mesmo. M16. Caralho, isso aqui é M16 essa porra. Eu estou de AK e micro. Que é a Uzi. O SSM e. Onde é que tá o M4 que tu falou, mano? Que eu não tinha achado lá? Tá lá em cima lá, marquei lá em cima, mano. É porque desmarcou no mapa, eu vou lá pegar aquela M4. Esse é ruim que eu acho que. Ah, tem bala. Só um motinho aqui. Aí, viado, o BR. É. Quando. Tiver a fim de fazer um evento aí, velho, bora fazer um morto ao vivo, mano. Ah, passa pra cara, é pra zoar. Aqui em cima tem uma é M4 também. Não, sim, é quando tiver muita gente, tô falando. Mano. Caralho, velho, eu não tinha percebido isso aqui não, eles modificaram. Caralho, isso aqui. Caralho, tomou muito dano agora. Essa casinha era de 2 andares, essa porra aqui, ó. Não era? Era 2 andares, mano, isso aqui, ó. Acho que sim. Só que eu acho que já tem um tempo já que eles modificaram isso aqui. Ah, velho, tá pegando de lado nessa porta aqui, eu não vou conseguir subir aqui. Aí. Querendo achar uma triste aqui, mas tá. Ah, achar uma outra. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô, pai? Deixa eu. Aqui é Homem-Aranha. Aí uma 2x. A treta vai ser perto da ponte aí, mano. É ei, vai fechar lá pra. Vai fechar lá pra base. Pega o barco aqui, ó. Tem que ser rápido. Já vamos se encontrar lá no barco, pô. Eu só preciso de birico, mano. Vocês têm birico aí? Tenho 4 só. A gente arma um aqui, mano. Beleza. Só preciso de um mesmo, viado. Ih, tá luteado aqui, que bosta. Meteu o pé daqui. Vou te aguardar aqui e é. Pra nós junto. Rato, já tem? Bora lá, se encontra lá em. Aqui mais ou menos, ó. Ah não, mas. É, tem barco aqui, né, UBR? Tem barco aqui. É. Tem um aqui que eu tô aqui, ó. Vai em 2 barcos então pra não morrer todo mundo se alguém balear nós, hein. Eu tô indo junto com o BRT aqui. Vou com o P9 aqui. Joga o carro dentro da água. Cego e o front. Não, porra. Entrou no bug. Eu não gosto de dirigir esses barcos, velho. Eu não gosto. Dado. Ele não vira essa porra. É, por isso. Já tamo indo, velho. Vocês já estão indo?
Esperando aqui o Adel. Já, tô pegando um barco. Dá uma guardada então, dá uma guardada. Não, vai pra ali, eu acho. Melhor, não, vai. Aí, não tá marcando, tá muito longe. Pra ali, ó, pela costa. Não vamos passar perto da ponte, não. Tem gente marcando, certeza. Ó, oh, chega no drift. Dropa o birico aí. Ah, eu queria que ele fosse sair. Tava limpando a tela. S2. Alguém parece ter um kit aí, tipo, aí, ou algum kit? Que quando não fez? Eu cliquei pra sair do barco, porque eu tava limpando a tela. Quase que você morre, tem aliado, com certeza, mano. Aqui vai ter cara aqui, eles vão vir aqui por causa do barulho do barco, com certeza. Tá travando, tem cara. Ué, vai lá, Rafa Game. Será que tem cara aqui onde é que eu tô? Talvez, hein, tá travando bastante aqui. Aperta também na montanha aí, ó. Até tirei a mira da AK aqui, que agora o Gogo vai comer. Vai te comer? Não. Vai te comer. Tá. As portas tudo abertas. Não, aqui. Não, sniper, mano. Hermano. Eu preciso de um AK ou M24 aí? Alguém falou M24? Que eu acabei de achar uma. É nada. Sério? Eu tô só surpreso assim, não. Aí, velho. Não estou tão surpreso assim, não. Eu vou. Ah, não. Eu ia falar pra se marcar aqui nessa casa, mas. Já bora pra safe. Caralho, olha o tamanho da safe e o quanto que tem vida. Caralho. Todo mundo cai em safe. Quando chega nessas patentes. Bora, aí. Bora todo mundo junto. Vem todo mundo junto. Vem, BT. Eu guardo. Ou quatro. Espera aí, mano. Espera aí. É VP9, todo mundo VP9. Junto. Eu ia falar VPX9. Mais smoke aqui, eu vou pegar porque eu tô sem. Tem um smoke, três granadas e vou fechar. Mano, tem cara do lado. Ah, eu ia pular em movimento, Bertu. Opa, moço, tá bom? Pera aí. Toma que tá com as casinhas ali. Porra, não morre ninguém, mano. Ninguém dá tiro. Morre não, tá todo mundo. Olha ali, ó, lá no meio da rua. Vem, vem! Caralho, nem consigo ver, velho. Foi. Só finaliza agora. Foi. Eu acertei uma bala. Eu travou, velho. Vai lá nele, vai lá nele. Não. Vaza. Pô, tu acha que os caras não tá marcando? Até morre retardado, mano. Pô, é que nem vaguinho. Bora, nele, bora. Vamos lá. Vamos tentar. Vai que tu é sniper. É bipolar, né? É, mano. Eu quero um sniper, velho. Meu Deus. Que isso? Bug. Tem não. Ah, 8x. Pegaram meu bebê. Bora, demo! O cara me atira. Vai morar com o loot. Você é rápido. Tá vendo coisa. Demorou pra matar o cara, hein, mano. O cara é meio burro pra caralho. Pô, matei ele porque eu acertei tudo no chão. Fechado aí. Acho que é pior, né? Acho que é melhor nós tentar ficar por aqui, porque se não parar por ali, não vão tomar das costas se tiver cara aqui. O que vocês acham? Já se prepara então, tem cara aqui, vai. Para então. Tem cara aqui, tem certeza. Não, mano. Tá tudo fechado, velho. É incrível como ninguém lutou. Fica junto. Aqui é longe, esse lugar aqui. Ó, tá cheio de loot aqui, pô. Vamos nessa casa grande aqui, que com certeza pode ter gente aqui, então vem junto. Cara, como eu queria uma sniper. É a caça, Sela. Vem junto comigo, pelo menos.
Ó, M4 aqui, hein. Ok, eu quero. Tá aqui nessa casa aqui, rocha aqui, já nós temos que sair. 762, vocês têm? Não. Nunca nem vi. Qual casa, viado? Ah, esse aqui. Ah, lá em cima. Vocês não escutam? Não tem bala aí, não, pô. Eu tenho 762 aqui pra te dar, velho. Cadê? Tem umas 200 balas de 762. Ó. Ah. Vou pegar esse resto aqui. Ah, não tem espaço. Tem isso que você comer aí, velho? Tem. Tem aqui. Tem muito 762 e muito. Não, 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 não. Valeu. Vamos lá. Bora meter o pé. Bora. Pera aí. Fecha as portas, fecha as portas. Não vai dar, pô. Deixa as portas abertas que pelo menos nós sabemos onde passou aí os caras aí. Mas com certeza que vai estar fora da safe, então não adianta nada vir pra cá. Tem que tomar um. Mano, esse vai fechar dentro da base, ó. Tem que entrar lá pra dentro mesmo. Eu tenho que tomar, você não. Eu e a Maria. Não morre ninguém, velho. Não, não, tava falando com o Leonardo aqui. Sobre o meu remédio. Marco depois pra tu. Tem um carro lá em cima, tem carro lá em cima. Ah, ué. É. Aí, ó, tem carro aí na esquerda aí, ó. Tem. Não tem lugar, já tá tudo tomado, se é da puta. Aqui essas também vai ter, mas nós já vai. Bora, foda-se. Chegar com tudo aqui, ó. Ah, tá em cima, tá em cima. Já. Já abri, bora, já abri, bora, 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 só. O Shellze. Ou a porta que bugou, velho? Ah, vai, só. Não, tem não. A porta bugou, a porta de cima abriu, velho. Fecha a porta, fecha a porta. Abriu. Fica quietinho aqui dentro. Tem cara lá em cima do Andicar. Tem. Ah, vou marcar o poder mandar que opa, tá os caras. Opa, tem cara ali no. Aí, não vai dar, não vai 330 ali, ó. Lá em cima, lá no topo. Não vou dar nem muita cara, não. Preparado. Vão ter que vir. Pode não por aqui, na terceira pessoa. Vou pegar aquela outra casa ali. Não vejo ninguém, não. Tô olhando à esquerda aqui, velho. Abaixa aí, Adão. Abaixa aí, Adão. Sai daí, P9. Dá de ver daqui, porra. Da janela aqui. Pra tomar uma é do estoque. Fica aqui, Adão, mano. Naquele quartinho ali, ó. Estão nessas casinhas ali, ó. Estão nessas casinhas da frente aqui, ó. Ó, o canal vai lá. O outro correu pra ali. Tem um drop aqui do lado. Não vai. Tem gente marcando, com quase certeza. Com certeza, atiraram no chute lá, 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 lá. Tô vendo, tô vendo. Não atira. Lá na casinha, aqui na casinha. Tá, ele já sacou a questão aqui. Marquei. Ó lá, correndo lá, ó. Pegou a árvore. Pegou a árvore. Ali, ó, tá ali, ó. Cara lá de cima atirando. Ele já sabe que eu tô aqui, que ele se escondeu. Ah, ele tá na casa? Na casa? Na árvore. Não, na árvore. Nessa árvore? Já tomou. Não, nessa aqui não, na de lá de trás. Do lado da casa. Não, atrás da grade ali, ó. Alô, alô, alô. Foi pra pedra, eu buguei a mira. Pode dar? Pode. Dale. Dei duas nele, ele não caiu, não. Tá subindo lá pra cima. Tudo, velho. Tá atrás da pedra, tá aqui, ó. Enemies ahead. Na onde, B? Ali naquela pedra ali, ó. Enemies ali? Ahead! É. Bora pra cima, sai dessa casa aqui, sai dessa casa, sai da casa. Let's go! Sai da casa, sai da casa. Cara ali na frente. E eu vou tacar uma granada, né? Calma aí. Olha lá, olha lá, olha lá. Pegar de VC, esse. Gosto, pô. Eu dei muita nele, cara. Cara comigo, eu acho, hein? É. Ali na smoke, na smoke. Tem ninguém smoke, não. Variaram tudo. Deixa a hora que for fechar, deixa a hora que for fechar, nós vem. Corre. Tá vindo gás. Deu um. Eles vão ter que sair. Pegar esse filho da puta. Deixa ele morrer, mano. Ah, eu ia pegar aquele ali. Tem o cara da montanha e tem o cara do drop ali, ó. Tem cara no skipinho ali do Harry Potter ali, ó. Tirando de mim, eu acho. Tem que ir na pedra.
Na frente aí? Tô mirado, mirado. Tem. Vou pegar aí. Ei, caralho. Lá no 210, na pedra 210. Tem um no skipinho ali do Harry Potter, hein? Tem um no Harry Potter. Aí, ó. Olha essa casa aqui em cima, eu acho, velho. Joga uma bomba lá, joga uma bomba lá. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Eu vou fazer fake, ele vai pular, hein. Vem aqui um, vem aqui um, vem aqui um. Eu tô rilando, rilando. Levanta eu. Eita. Levanta eu, levanta eu, levanta eu. Ah, o cara. Pronto. Tem esse cara aí, ó. Tá atrás aí, ó. Não, pega aí. Cadê? Não tô vendo ele. Também não. Tô aqui em cima, calma aí. Se eu ver, ele vai tomar. Ok, tá ali. Ele tá naquela árvore? Não sei, eu acho que ele tá ali, ó. Na pedra. Eu vou jogar uma granada lá, peraí. Posso lutear lá? Eu vou lutear lá, rápido. Vou lutear. Não, pô. Achei que eu tô... Tem que achar um snipe aqui, pelo menos. Os caras tinham snipe. O X aí, ó. Não pegou. Tem sniper aí, mano? Tem ADP aqui, ó. Não achei. Tô sem bala. Eu quero 556, véi. Ó, tem que correr, mano. Preciso de bala de AUG. Tem? Acho que é 556. Não. Olha lá, no smoke, no smoke. Aonde? Ah, mentira que não matei. Tô indo pra aí. Fudeu. Peraí que eu vou mirar, se eles virem pra cá. Por um tris, ó, filho. Caralho, mano. Não dá pra tu me dar de M24 em cima, mano. Eu tava... Ficou. O cara relou outro. Eu não sei de onde é que ele tá. Eles vão ter que correr, mano. Eu tomei lá de cima, mano. Nossa. Vai na frente. Tem atrás do skipinho, atrás do skipinho azul ali. Atrás do skipinho azul. Dá cara não, dá cara não que você cai. Da puta. Quando for dar cara, dá todo mundo junto que é pra nós pegar eles, velho. Tá bom. No Jaim. Skipinho azul, 3, 2, 1 e... Vai. Tô vendo. Corre pra cá. Ali. Que tiro pegou no. Guys. Eu dei nele. Vamos morrer. Já. Peguei um. Ah, já era. Ah, tirou outro skipinho. Peguei um, mano, que bosta. Vamos morrer pro guys. Peguei só um. Também. Só pego um só. Oh, eu de 2k naquele cara do avião, mano. 2k. Esse que morreu. Olha o cara na direita dele ali, ó. O cara na direita dele não tá vendo. Deitou do lado do cara. Ah não. É um... Ali, ó. A gente toda hora tinha que correr pra safe, tá uma merda. É, mas os caras tava marcando nós. O que foi que eu falei pra vocês? Nós tinha que ter ido base. Ninguém ouviu. Quis ir lá pra cima do bagulho. Eu falei, vamos ter que entrar base, que vai fechar a base, velho. Ó, os caras que saíram da. Ó, os caras que saíram da base lá foram os que ganhou, vocês viram? Ô louco, eu e o Officer Melite da BRT. Que bosta. Foram pegar a casa e até deixei, porque senão fica. Fico parecendo que eu tô sendo chato. Não, pô, perguntei se vocês não queriam base e vocês não falaram nada. Eu falei assim, ó, base é melhor. Eu tinha ido buscar minha prima. Porra. Acho mais um pra jogar aí. Não tem. Ai, não, mano. Como é que eu tô aqui? Acho que mais umas duas partidas, três, não me engano, eu pego. Pelo menos não perdemos ponto também, fez.
Platina. Eu já era pra estar diamante. Ou não? Não, falta mais uma partida. Se a gente ganhar. Chama o Vaguinho lá. O turista. Nós não entra não. Acho que eu tô. Vou formatar o celular agora aqui. Ai, cadê ele? Eu me remexo muito. Remexo muito. Ele remexe muito. Remexe muito. Seu nome é Batman. Seu nome é Batman. Cara que tá feio. Ah. Eu joguei mal pra caralho essa vez. Eu joguei mal pra caralho. Ele tem um, pelo menos. Ô Vinícius pediu pra eu ligar e saiu daqui. Peraí, peraí. Quando eu ligar, não assisto. Tá Ô, velho. Ah, tem ninguém pra jogar aí, mano? Hoje tá obrigando pra jogar. Hoje, cadê esse tela? Não, lá no cu. O respeito, né? Chama cotovelo. Aí, vou ficar sem WhatsApp, porque tô formatando o telefone. Vai chamar ele, peraí. O turista anda bom. Turista. Carai, que calor da porra, mano. Meu Deus, deixa eu conseguir gravar aqui. Meu Deus, hoje tá pior, velho. Hoje tá pior, pelo jeito. Carai, 37 graus, mas tá. Onde foi 36? Antes de ontem 38, 37 tá quase 38 praticamente. Meu Deus, mano, que calor é isso, hein? Cara, e amanhã? Tá aparecendo aqui que pode ter chuva. Não sei da onde. Não sei de onde essa chuva vai ter. Esse clima. Ele não sabe que é chuva, é dia. Tá, vai anoitecer e não vai chover. Vamos ao aleatório, Berter. Ah, não sei, velho. Acho que eu vou dar uma pausazinha, mano. Vou matar o telefone. Vou dar pausa? Vou. Beleza, então. Assistir um filme e depois eu volto pra dar uma relaxada. Eu acho que vou dar uma dormida. Beleza. Pra voltar meus reflexos. Mas 19, 8 horas, vai jogar então. Vou. 8 horas? 9 horas, 7 horas, pô, por aí, 7 e meia. Valeu, valeu. Tamo junto, valeu. Aí vai ter mais gente, pelo menos. Valeu.
Ei, Nascimento.